Olá, amigo internauta, seja muito bem-vindo a mais um programa Web Esportes. E o nosso programa hoje está diretamente aqui da Pousada Rural do Sesc, do Distrito de Índios, conferindo e fazendo a cobertura total da quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. Estarão aqui hoje mais de 200 pilotos aí competindo em várias categorias, pilotos de outras cidades, de Joinville, Curitibanos, Correia Pinto e também os nossos atletas lagianos aqui. Então você é nosso convidado a partir de agora conferir todo o que aconteceu na quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. E não esqueça, nosso programa Web Esportes vai ao ar todas as segundas-feiras a partir das 21h ao vivo pelo seu canal na internet, que é a Imagem TV. Não esqueça, acessa o site www.imagemtv.com.br, curta nossa página lá, programa Web Esportes, e acompanhe tudo o que acontece, os melhores eventos e todas as entidades esportivas que se destacam em Lages e também na região. Mas vamos lá, hoje é dia de quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. Etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike, nós estamos aqui com a vencedora na categoria feminina, a Nádia. Nádia, e aí, sensação de alívio agora? Muito boa, prova show de bola, um percurso assim, pesado, mas assim, para quem gosta, me favoreceu, porque eu adoro um barro, entendeu? Muito boa, prova excelente, assim, tô feliz por ter dado tudo muito certo, graças a Deus, umas descidas perigosas e não aconteceu nada, a bike 100%, poxa, muito bom, agradecer ao pessoal da Ciclis Beto que me deixa minha bike zerada, muito bom. Quer dizer, então a chuvinha de ontem, alguns pensavam, vai atrapalhar a prova, para você então a chuvinha até ajudou. Não, para mim eu estava na torcida que desse essa chuvinha, não hoje, porque para não o evento ficar bom para todo mundo vir olhar, mas ontem a chuva colaborou porque fez um barrinho, para mim eu gosto. Tá certo aí, Nádia, e quantos quilômetros foi a tua categoria? Deu 40, 43 quilômetros, fechou agora. 43 quilômetros, olha só, hein, tá a fim de encarar 43 quilômetros? 43 quilômetros, muita subida, a prova é pesada, passa por dentro de fazenda, com uns 2 quilômetros, acredito, de morro de grama, que é pesado, entende? Bastante, mas graças a Deus tudo certo, tá? Tá aí então, falamos com a Nádia. Nádia, parabéns mais uma vez, hoje sagrando-se campeã aí dessa etapa, né, e muito mais sucesso pra você. Obrigada então, amém. E agora estamos aqui com a Caroline, ela que ficou em primeiro também na categoria feminino sub-30, né, Caroline? E aí, como é que foi a prova? Olha, a prova estava bem difícil, barro, mas a sensação é de dever cumprido, não tem. Essa sensação de chegar aqui e completar a prova é maravilhoso. Compensa todo o cansaço, barro. Na tua categoria foi quantos quilômetros? 40, é o mesmo das... é 45? 45, foi 40 que a Nádia falou pra gente, foi 40, né? É o mesmo trajeto das meninas ali. É o mesmo trajeto. Qual foi o teu tempo? Já sabe ou ainda não? Eu não, nem sei qual foi meu tempo. É que nós pegamos a Caroline aqui no susto, ela acabou de descer da bike, a gente já veio entrevistar ela, né? E aí, o que você acha desse crescimento desse esporte cada vez mais aqui no nosso município? Olha, a gente está incentivando a mulherada a participar e o número vem crescendo bastante e... As mulheradas cada vez dominando mais aí. Com certeza. E vamos aumentar esse número aí. Tá certo. Muito obrigado, Carol. Parabéns pela sua conquista, né? E muitas outras vitórias. Obrigadão.
quarta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. E agora estamos aqui com mais uma piloto na categoria feminino, a Ana, que veio de Curitibanos para competir aqui em Lages. E aí, Ana, como é que foi o resultado da prova? Primeiro quero dar os parabéns para a cidade de Lages, né? Que faz um evento maravilhoso que era pequeno e está se tornando enorme, tá? Agradecer ao esposo que está sempre presente, né? E puxando e brigando. Ciclis Beto, Adriana, né? Pedal Rosa todo. E dizer que foi difícil, pesado, tá? Eu não tenho habilidade para andar no barro. Não sei como é que eu passei, mas cheguei, né? Então, a todo mundo que está fazendo, chegando agora, dá os parabéns. E a prova diz que estava um barro total em alguns trechos, é? É mais difícil com o barro ou mais tranquilo? Porque tem alguns pilotos que falaram, ah, eu preferi o barro. E tu, Ana, como é que tá essa questão? Prefere barro, pista mais seca? Eu gosto mais de estradão, de reta mesmo, assim. Eu acho que o barro me falta muita habilidade ainda. Eu grito, eu berro, eu faço o que... passo como dá, como eu te disse, né? Prefiro a estrada reta. Mas o barro faz parte do mountain bike, né? A gente tem que aceitar. E é tudo uma questão também de treino, né? Porque tem a técnica para você andar no estradão, a técnica para o barro, enfim, né? Com certeza. Quem não quer barro, vai para o asfalto, né? Tá certo, Ana. Parabéns. Obrigada. Muito obrigado pela sua presença. E venha sempre o pessoal de Curitibanos para cá. Muito bem, estamos agora aqui com ele, que é um dos futuros pilotos e hoje já correu, né? Primeiro vamos fazer o seguinte, como que é o seu nome? É Manuel. Manuel, isso? Você já correu hoje, né, que eu vi, né? Aham. E como é que foi a sua corrida? Foi bem. Foi bem? E o trajeto, tudo tranquilo? Não. Não? O que que deu no trajeto? Quando eu passei, assim, o outro me derrubou. Tu acabou caindo? Mas levantou, não se machucou, tá tudo tranquilo? Aham. Na bike é assim mesmo, né? Cai, levanta e continua pedalando, certo?
Estamos agora com a Fabiana, ela que veio lá da cidade de Joinville para competir aqui na cidade de Lages. Então, Fabiana, primeiramente, seja muito bem-vinda ao nosso município, né? Obrigada. Como é que foi essa questão de tu vir para Lages? Como é que foi o convite? Como é que ficou sabendo da prova aqui em Lages? Eu conheço a Conceição, que a gente participa do Circuito Soul. A gente criou uma amizade depois desse circuito e ela me convidou para vir para cá para conhecer Lages e participar desse desafio. Que bacana, não conhecia Lages ainda? Eu vim uma vez, mas faz tempo, vim a passeio, nada de bicicleta. Essa vez trouxe a bike junto. Isso, essa vez eu e tu que veio lá de Joinville, o que que tu achou desse circuito, dessa prova de hoje? Olha, a prova foi mountain bike pura, fazia tempo que eu não participava de uma prova assim com tanta lama, mas foi muito show, bem desafiador, tava bem puxado, mas foi ótimo o percurso. Algumas pessoas estavam falando assim que preferem o barro, algumas pessoas falavam que preferem um pouco mais tranquilo. Pra você, o barro ou mais tranquilinho um pouco? Pra mim, estando em cima da bike, tudo faz parte. Tudo é uma questão de espírito da bike mesmo. Estando em cima da bike, vem qualquer coisa que a gente enfrenta. Tá certo, então muito obrigado, parabéns obrigada. Pela sua segunda colocação na categoria e venha sempre pra Lages. Isso, obrigada, muito obrigada. Vai, mais algumas imagens aí da quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Biking. Muito bem, estamos agora aqui com o nosso amigo de longa data, o nosso amigo Helder. Ele que tem um dos fortes também, o ciclismo, né? O speed, né? E como é que tá essa questão, Helder, do speed? Eu vi que acompanhei que tu tá correndo em várias cidades, até no Rio Grande do Sul e tudo, né? O ano passado a gente competiu no Rio Grande, competimos com a equipe de Vacaria lá, SMV Race, né? Eu fiquei em sexto na geral lá o ano passado e esse ano então eu vim para cá. Eu ia apoiar mais o nosso ciclismo aqui em Lages, né? Que é o mountain bike, também não é meu forte, mas a gente está aí para dar uma brincada, né? E é isso aí, isso aí tá na veia, a gente tá. Você sabe, você também é do ramo, né? E a gente não consegue ficar longe, né? Quantos anos já no pedal, hein, Helder? Uma cara, né? Eu comecei em 1980, isso aí. Eu comecei em 1980, eu tô com 46 anos hoje. Já é um estilo de vida, né? Já. Ah, o ciclismo, pra mim, o ciclismo é a mesma coisa que, assim, ó, eu acho que não tem explicação. O cara tem que pedalar mesmo, assim, e se todo mundo viesse para esse esporte, né, claro, com cuidado, sempre respeitando as leis de trânsito e tudo mais, mas é um esporte muito gratificante. Agora, Helder, você que acompanha há tanto tempo as bikes como um todo, né, tanto do speed quanto do mountain bike, nós tivemos nos últimos anos um crescimento muito grande, né? Prova disso é esse campeonato aqui, reunindo várias pessoas vindo de fora do nosso município. A gente já falou com o pessoal de Curitibanos, Joinville, enfim, então acho que está começando aos poucos, né, o crescimento aí, né? O esporte aqui, o ciclismo, eu que comecei em 80, como eu falei, eu lembro que no campeonato lagiano aqui era mais o pessoal de Lages que vinha, que participava, eram poucas lojas que na época patrocinavam, né? Hoje a gente tem grandes lojas fortes aqui, né? Tem o Beto, tem a B, e está vindo muito pessoal da Mures aqui representar as cidades deles aqui também, e cada prova que tem esse ano, o evento cresceu muito, e a tendência é crescer cada vez mais ainda no ano que vem, né? Cada vez mais, até porque a gente tem um exemplo que é um evento gigante, que é o Bike Serra, né? O Bike Serra veio e ficou, né? É uma prova que ela já veio e ficou, e o Bike Serra, se não me engano, esse ano teve 1.500 inscritos, né, o Bike Serra, e o ano que vem eu acho que vai chegar perto de 2.000 inscritos. Que beleza, isso mostra cada vez mais o crescimento aí desse esporte que a gente gosta tanto, né? Eu espero que cada vez cresça mais, né, e se Deus quiser vai crescer mais ainda, né? Tá certo, Helder, prazer em rever o amigo. Prazer, aí, meu. Né? Muito obrigado pela sua participação e muito mais sucesso aí pra você. Obrigado pra vocês também, sempre fazendo a cobertura, e vocês estão de parabéns aí também. Valeu! Um grande abraço aí. Valeu!
quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike, cobertura exclusiva aí do programa Web Esportes, e nós estamos aqui agora com ele, que é um dos grandes incentivadores desse esporte aqui no nosso município, o seu Carlos, lá da AB, né, seu Carlos? Mais uma etapa com o apoio da AB. Com certeza, mais uma etapa, quinta etapa aí, né, chegando nas últimas aí, só mais uma. E graças a Deus aí foi um grande sucesso essa etapa, como as demais. Essa aí, o número de inscritos superou, né? Pena que o tempo ontem choveu, aí alguns deixaram de vir. Mas já é sucesso o evento, né? Esse MTB Lajano. E nós da AB, como sempre, e outras lojas que trabalham com bicicletas também, todo mundo dando apoio para que sempre fortaleça esse esporte, que é o ciclismo, que é bom para a saúde, que é bom para desafogar o trânsito em Lages, e, enfim, tudo isso aí é legal, né? Agora o senhor tocou num assunto também que está relacionado, porque aqui nós estamos num evento de competição, né? Mas tem também a adesão, tem crescido cada vez mais também da bike para a questão de passeio e também do deslocamento, né? O que contribui também para o trânsito nosso de Lages, né? Com certeza. E só hoje falta um pouquinho mais a infraestrutura para o acesso para as bikes, ciclovia, ciclofaixa, mas já melhorou muito, já falei em outras épocas, melhorou muito. Hoje tem uns trajetos bem legais para se pedalar, e o pessoal quer se deslocar de um bairro para outro, também está havendo uma facilidade bem legal através do pedal, né? E isso é muito importante para Lages, menos carro na rua, né? Mais saúde, o pessoal pedalando, e menos risco de acidente aí. E menos poluição também, né? O planeta está precisando disso, né? Com certeza, é isso aí. Tá, então, falamos com o seu Carlos. Seu Carlos, mais uma vez, muito obrigado pela parceria, valeu, né? O que precisar da gente, estamos obrigado aí. Obrigado a vocês, sempre presente, dando essa cobertura aí, isso é muito importante para a Laje, né? Valeu. Quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. Estamos aqui agora com mais um piloto. Já trocou de roupa, já está tranquilo, né? Rodrigo, e aí, Rodrigo, como é que foi a prova hoje? A prova foi dura, bastante barro, prova bem técnica, exigiu bastante esforço, mas foi gratificante porque eu consegui um bom resultado. O lugar que ficou hoje? Eu ainda não sei o lugar que eu fiquei, mas eu cheguei entre os 10 da minha categoria. Isso é uma grande conquista, porque a categoria Master A1, ela é praticamente a elite do Campeonato Lagiano. Ah, e ainda que tu vem recuperando de uma lesão também forte, né? Como é que tá a recuperação? Tranquilo? Legal, tá legal, tá legal. Faz 10 meses já que eu quebrei a perna e tô recuperando, fazendo trabalho na academia, junto com a bicicleta. A evolução tá vindo aos pouquinhos, mas tá bem legal. Agora, Rodrigo, tu como profissional de educação física, né? Como que tu vê essa crescente dessa modalidade? Porque alguns anos atrás eram pouquíssimas pessoas pedalando. Hoje em dia as bikes estão dominando, né? Isso é muito bom pro esporte também, principalmente para a nossa cidade de Lages, né? Bicicleta é um sinônimo de saúde, cara. O pessoal está descobrindo aos pouquinhos que bicicleta é tudo de bom, né, cara? Você não precisa de ninguém para você praticar, é só você e a bicicleta. Você está estressado, teu dia de trabalho, você sai no final do dia, você pedala, você esquece seus problemas, faz bem para a saúde, é uma beleza, cara. E esse campeonato lagiano aí, ele melhorou muito o mountain bike de Lages, porque são provas aqui na nossa região, explorando a nossa cidade, e ela proporciona um baixo custo, né, cara? São provas a R$30. Se você for participar fora, uma prova custa em torno de R$180, mais o deslocamento da viagem, mais hotel, então se torna caro. Aqui você consegue praticar o esporte, competir com custo mínimo de R$30. Com qualidade. A gente estava destacando também um outro grande evento que tem aqui no nosso município, que é o Bike Serra também, né? Já tem previsão para esse ano? Ano que vem, né? Isso, para ano que vem, né? Não me engano, é em maio, meados de maio. Muito bacana, tá certo aí. Rodrigo, muito obrigado pela sua entrevista aí. Conversamos com mais um atleta aqui na quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike.
Muito bem, estamos aqui com o Marcos, mais famoso Marcão, né? Todo mundo conhece como Marcão, e o Marcão que foi um dos idealizadores aí do campeonato lagiano de mountain bike. E aí, Marcão, como é que é para você ter começado isso e ver esse crescimento aí, né? E a adesão cada vez mais de vários pilotos, inclusive vindo pilotos de fora? Quem gosta do esporte só tem a ficar feliz com isso, né? Em que pese eu tenha sido uma das pessoas que continuou, na verdade, o campeonato lagiano, que na verdade isso foi uma continuidade já de um outro campeonato do ano passado, iniciado pelo Rafael Muraro, o Chibarro. Aí, por questões pessoais e compromissos dele, não teve condições de continuar. E eu e mais uns amigos que pedalam aí, resolvemos tocar para frente aquele campeonato para que eles tivessem o final como era programado, né? E aí, esse ano, resolvemos mudar o nome para Campeonato Lagiano de Mountain Bike. E começou com 6 pessoas organizando e o pessoal comprando a ideia de participar, até porque esse campeonato é uma coisa que você não encontra em outras cidades, é algo nosso mesmo, que a gente gostaria que fosse replicado nas outras cidades, a nossa intenção é essa. E cada etapa que vai passando a gente só vê crescer, né? Agora já vindo pilotos de fora, já tivemos oportunidade de trazer o próprio Alair Xavier, que é um dos melhores pilotos aí. Outros pilotos de ponta também, quando não há conflito de calendário, tem vindo prestigiar também nosso campeonato, até por uma forma de treinamento. E o que a gente sempre prima é a parte técnica. O nível técnico das nossas provas não deixa a desejar para prova nenhuma que tenha no sul do Brasil. Agora, o bacana disso tudo é que a nossa região de Lages tem muitos lugares, né? Nós acompanhamos e fizemos a cobertura da 4ª etapa, vamos fazer o do encerramento, que é a 6ª etapa, mas cada etapa é num local diferente. E cada local tem as suas belezas e parece que surpreende a cada organização, né? Exatamente. A nossa topografia da Serra Catarinense, ela é muito propícia à prática do esporte, né? Também há uma questão da própria altimetria, da altitude da nossa cidade, né? E o relevo, né, propicia provas com bastante desnível de altitude, né? A gente consegue fazer provas aí de 40 quilômetros com uma altimetria de 1.000 metros, 1.100 metros, que é coisa muito difícil, né? O que também a gente leva... tem que ser levado em conta também é a variedade do próprio solo que a gente tem aqui. A gente tem condições de ter single track, rock gardens, as próprias estradas municipais, elas têm uma característica de ter um cascalhamento um pouco mais agressivo, mais bruto, né, do que a gente acompanha nas outras regiões aí. E tudo isso é um diferencial para o esporte, né? Só vem acrescentar, né? Isso, exatamente. Outra coisa também que está um pouco em desuso são provas de cross-country, que seriam provas em terrenos fechados, né? Vamos por dentro de uma fazenda só, onde não se pega estradas de veículo, né? E isso hoje está escasso, esse tipo de prova. E a gente tem condições também de fazer isso, até pelo pessoal que participa aqui também, são donos de terrenos e tudo mais, e o pessoal tem sempre dado apoio. O cross country é aquele que, digamos, ele tem um percurso dentro de um terreno, ele não pega os 40 quilômetros como é agora. Isso, exatamente. São provas com uma quilometragem mais curta, mas uma intensidade muito alta, frequência cardíaca sempre alta, técnica muito alta, né? É uma prova um pouco diferente, que isso seria o pessoal que acompanha as Olimpíadas, aquela prova do mountain bike era um cross country, que é uma prova com uma quilometragem mais curta, mas muito técnica, né? E
obstáculos ou naturais ou artificiais, né? Mas sempre com foco na parte mais técnica do esporte. Que bacana, Marcão. Muito obrigado. Parabéns aí pela iniciativa, né? Parabéns por estar fomentando o esporte. Eu acho que o nosso município precisa de pessoas assim que encarem o esporte, puxem para o peito e façam alguma coisa para acontecer. E a gente está vendo que o mountain bike, o ciclismo, enfim, tem cada vez aumentado mais o número de adeptos aí no nosso município. É verdade. Isso aí, tem que também parabenizar você pela tua iniciativa também do teu programa, né? Que é muito importante também até para a gente poder divulgar, dar visibilidade para o campeonato. Dependemos também dos patrocinadores que querem a visibilidade da marca deles, né? Enfim, isso é. Eu acho que o ano que vem tem coisa bem, bem legal vindo aí. Ano que vem estaremos juntos de novo. Mais uma vez, Marcão, muito obrigado. Valeu, e sucesso e muitas outras provas aí. Obrigado, valeu. E é isso aí, galera. Estamos agora com ele, Rafael Murara, nosso querido Chibas. Ele que é um dos pilotos top do nosso município aí, representando Lages, representando também outros municípios. Mas, Chibas, vamos falar um pouquinho antes de falar, porque o teu forte é o ciclismo, né? É o speed, né? É. E agora encarando o MTB também, como é que é para você essa experiência aí? Ah, na verdade, eu praticamente não treino no MTB, né? Não é o meu foco principal. Meu foco principal, como você já falou, é o speed. Mas a gente usa essas provas de MTB como um aprimoramento do treinamento, né? Eu vim aqui hoje, na verdade, só para treinar. Indiferente do resultado que ia acontecer na prova, eu vim para treinar, porque a gente está se preparando para os Jogos Abertos, né? Que é a principal competição do ano, é essa que vai sustentar as equipes aí. Eu estou representando o município de Joinville desde o começo do ano. Então, eu vou correr uma prova também de MTB lá, então eu tenho que utilizar algumas provas como essas para ir me preparando, né? Então a gente vem aí. Mas o ritmo é bom, né, cara? Então a gente dá uma pegadinha aí, a gurizada tenta ir junto, mas enfim, a gente tenta imprimir um ritmozinho bom e vai embora, né? Agora, o que é bacana é que todo mundo estava falando é, sem dúvida, esse evento, né? O Campeonato Lajeano de Mountain Bike. Você foi um dos que ajudou também a construir isso, né? E a evolução que está tendo esse campeonato é muito bacana. Hoje a gente já está vendo vários atletas de fora, né? Então isso para você, quanto atleta, mas também como amante das bikes, é muito bacana, né? Eu fui o pioneiro do Campeonato Lajeano, né? O ano passado eu realizei as primeiras etapas, na verdade era para ser um campeonato com 5 etapas, mas daí eu acabei abrindo mão do campeonato, porque é difícil organizar, e eu organizava sozinho, só eu e a minha esposa, e acabava me tomando muito tempo e me atrapalhando nos treinamentos, né, cara? E o foco realmente era as competições, não a realização dos eventos. Era só para reunir a galera, fazer uma coisinha mais tabajara, mas como foi tomando uma proporção muito grande, muitos adeptos, o esporte cresceu demais, demais na cidade. Então eu acabei me abrindo um pouquinho de mão e abrindo para outras pessoas realizar o campeonato. Mas é uma satisfação absurda, né? Hoje você vir para uma etapinha do Lajeano e ter uma quantidade de inscritos dessa, né? O esporte está evoluindo demais na nossa cidade. E consequentemente as pessoas da região também vêm, porque o campeonato está ficando forte, né? Hoje tínhamos alguns atletas de fora aí. Pô, foi show de bola. Eu mesmo fico muito contente, muito feliz em saber que tem gente que tá afim de tocar o barco para frente aí. O ano que vem vai ser maior ainda. E é isso aí, né? O negócio é a gente fazer as etapas para cada vez ter mais adeptos, né? Quanto mais adeptos, mais também se desenvolve essa modalidade. Até porque, assim, quanto mais pessoas, maior a visibilidade também de patrocínios, né, Chibas? E foi uma das coisas que fizeram você competir por Joinville. Sim. É difícil a gente falar da nossa cidade, né? Nós temos alguns entraves aí, políticos, enfim. A gente não cabe ressaltar, mas eu recebi o convite lá para representar Joinville, e eles têm uma proposta muito boa de apoio para o atleta, né, cara? E a gente não gasta nenhum centavo e ainda ganha um pouco para poder representar a região, mesmo já com 37 anos. Mas a forma física é excelente, eu me cuido muito em vários aspectos, treino muito. E como lá tem uma proposta financeira muito boa, a gente acaba tendo que ir onde tem dinheiro, né? Infelizmente. Eu queria muito representar, depois de 12, 13 anos sem ir para os Jogos Abertos, eu gostaria muito de representar a nossa cidade, a nossa região.
mas infelizmente não tem apoio, né? Então a gente tem que ir onde tem apoio, né? Tá certo, então veremos Chivas no JASC, então? Veremos, graças a Deus. Na verdade é um sonho, né, cara? Porque o JASC é a prova mais, tipo, para as equipes é a mais importante, não de repente individualmente para o atleta. Né, a gente teve provas muito, muito legais esse ano, ranking nacional, campeonato brasileiro, eu consegui me sagrar campeão de muitas provas esse ano, graças a Deus. Estava sempre entre os primeiros colocados no geral, né, porque eu corro, na verdade, na categoria Master, né, em algumas provas eu corro na categoria Elite, mas enfim, para o JASC é uma prova diferenciada, né, todo mundo se prepara muito para chegar bem lá. E comigo não está sendo diferente, né? Então, a gente está se preparando, não só eu, mas a equipe toda está se preparando muito para chegar bem lá e vamos torcer, né, cara? Que o resultado venha, né? Ah, tomara, né, cara? Porque é muita política, jogos abertos é muita política, então não depende muito, às vezes, de você. Se você está bem no dia, as chances são maiores, né? Não é no dia, porque eu vou correr quatro provas, né? Duas de ciclismo e duas de mountain bike. E as que eu tenho mais condições é a prova de estrada e o XCM, que é uma prova parecida com essa que teve hoje. Embora eu não seja atleta do XCM, mas eu vou bem. Eu já fui muito bikeiro, né? Tempo de estrada já? Ah, são muitos anos, né? Muitos anos nessa peleia. Então eu fico feliz, cara. Eu fico feliz de estar tendo essa oportunidade. E vou representar, embora, né, o uniforme seja Joinville, mas é Lages. É sangue lajano na veia. Sangue lajano, sem dúvida, né, cara? Sempre. Isso aí nunca vai deixar de ser, né? Tá certo então, Chibas. Muito obrigado. Sucesso. Vamos estar torcendo pra você no JASC lá. Manda informações pra gente compartilhar aí com os nossos amigos que acompanham o programa Web Esporte. E muito, muito, muitos outros campeonatos a você. Tomara que a gente consiga representar muito bem a nossa cidade. Vamos sim mandar notícias de lá. E um abraço a todos que vão assistir aí o programa. E que torçam pra gente, né? Torçam pra gente estar lá e poder representar bem a nossa cidade. Que em primeiro lugar é a nossa cidade. Estaremos na torcida. Valeu. Valeu, valeu, Chibas. É isso aí, gente. Agora então com a nossa amiga Adriana, ela que já participou várias e várias vezes do nosso programa Web Esportes. E a Adriana, de novo, mais uma vez, mais uma etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike com o apoio total aí da Ciclis Beto. Isso mesmo, Adri? Isso mesmo, a gente vem prestigiar, ajudar, apoiar, né? Que eu acho que é isso que faz a diferença num campeonato, né? As meninas, os homens, mas principalmente nós mulheres torcemos mais para as mulheres, né? E eu acho que esse carinho na chegada, esse incentivo, acho que é muito importante. É o gás final que precisa, né? Estamos sempre aqui. Tem que ter, né, Adriana? A gente vê, principalmente quando as mulheres chegam, parece que dá mais emoção, né? Porque as mulheres sabem mesmo recepcionar ali na hora da chegada. Nem diz o lajeano, mulher é mais gueluda, né? Então faz aquela festa mais empolgante daí, né? Mas eu acho que isso demonstra o que é o esporte, né? Eu acho que isso demonstra o que é também esse evento, né? Porque é um evento, assim, a gente vê que é um evento de família. Esse ano, essa etapa, tivemos ali uma competiçãozinha para as crianças, né? Também. Então, é um evento família, né? Eu acho que isso é uma das coisas que o mountain bike, o ciclismo, a bike tem conseguido resgatar também, né? Essa interação da família, é isso mesmo? Bem, isso é... Assim, a organização está de parabéns por essa iniciativa das crianças, porque muitos vêm
e daí ficam esperando os familiares chegar, os competidores, né? E as crianças não têm o que fazer. E assim já vai incentivando a gurizada, né? E assim, a organização foi top, o apoio das lojas, do pessoal que trabalha junto, pega junto. Então, assim, nenhum acidente assim, de proporção, um tombinho, essas coisas é inevitável, né? Mas muito bacana mesmo e a gente está sempre apoiando, independente de ser ou não da loja, né? Mas a gente está aqui porque gosta mesmo e bicicleta é o nosso mundo. É, na verdade, o objetivo mesmo é fazer o que vocês têm feito, né? Que é cada vez mais popularizar e fazer crescer esse esporte. E eu acho que o resultado tem sido alcançado, né? Porque a gente vê as ruas de Lages e as BRs aí dominando, né? É, Lages, assim, de uns 2 anos para cá, é muito significativo o número de bikes nas ruas, né? É, hoje, no cicloturismo, que é bem, bem diferente, claro que foi puxado tudo, mas são pessoas que estão iniciando, teve 35 inscritos, é um número bem, bem expressivo, né? O restante, o pessoal já acostumado a competir, né? Mas aí tem os passeios que as lojas fazem, o pessoal vai se unindo e fazendo grupos e sai pedalar por própria segurança e vai criando um vínculo de amizade muito bacana, né? Tá certo aí, Adriana, mais uma vez, muito obrigado pela sua sempre parceria e a gente precisa marcar aquele programa, tu contar tudo aquela tua viagem lá na fábrica da Specialized, isso, né? Isso mesmo, estou sempre às ordens e eu agradeço também sempre o carinho que vocês têm com a gente, né? E estamos à disposição, quando quiser marcamos, tá bom? Tá certo, vamos marcar então. Tá aí a Adriana lá da Ciclis Beto, falando também um pouquinho pra gente do que foi esta quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. Muito bem, estamos agora com as meninas que organizaram aí toda esta quinta etapa do Campeonato Lagiano de Mountain Bike. Então, agora sim, finalizando, entregamos a premiação, pista, tranquilo, dever cumprido então, Conceição. Isso aí, agora é só agradecer o pessoal que veio participar e prestigiou o nosso evento. E dizer muito obrigada a todos que estão na organização, que é um trabalho bem complicado. Eu que estou acostumada só a estar do outro lado de só largar e correr. A gente, estando desse outro lado da organização, vai prestar mais atenção nessa questão de valorização dos que estão por trás dessas etapas que estão acontecendo. É, porque se não é o trabalho da organização, não existe, né, o evento. Né? Mas tranquilo, foi tudo certinho, o pessoal elogiou muito a pista, os troféus maravilhosos, enfim, fechamento com chave de ouro. É, a gente fechou com chave de ouro, não choveu hoje, choveu durante a noite, a pista ficou um pouco mais carregada, mais pesada, mas a galera mesmo assim elogiou bastante o trajeto. Eu acho que a gente conseguiu o objetivo, nós tivemos uma equipe bem grande auxiliando nós na organização e a gente só ouviu elogios do trajeto, ouviu elogios do percurso, elogios sobre a prova, então é o reconhecimento do trabalho. E como a Conceição já falou, tá desse lado, na parte de organização, tem um envolvimento muito maior, a gente já está várias semanas trabalhando e a gente não, às vezes não tem noção do quanto de dedicação das pessoas que estão na organização que precisa ter para a realização desse evento. E o fechamento com chave de ouro, a galera gostando, a gente conseguiu bater o recorde de inscrições, muitas pessoas de outras cidades, várias pessoas aqui de Lages que nunca tinham indo pela primeira vez também, incentivando a galera nesse esporte que é muito bacana, pra gente é a realização, pra gente era esse o objetivo, então a gente fechou com chave de ouro mesmo. Trabalho árduo, na verdade, que já começou desde a quarta etapa, né? Porque na quarta etapa já sabíamos que eram vocês que iam organizar a quinta etapa, né? Agora, o que chamou bastante atenção também foi a questão de vários pilotos de fora, né? Isso também consagra ainda mais essa ideia e esse projeto do Campeonato Lagiano de Mountain Bike, né? Isso só vem com reconhecimento que a nossa etapa está tendo um reconhecimento bem grande, assim, atletas de fora, Joinville, Guabiruba, Curitibanos, Otacílio, Urubici, São Joaquim, então está tendo uma proporção bem grande e isso a gente espera ter continuidade ano que vem com a segunda etapa, assim, do ano, né, do Campeonato Lagiano.
E sexta etapa é o encerramento, né? Já tem data, local e tudo? Ainda não tem data definida, ainda não tem local definido, por enquanto ainda é um mistério. Mas o encerramento do Campeonato Lajeano vai ser com chave de ouro. A gente está preparando, a gente já sabe que tem pessoas trabalhando para fazer um grande evento para ser o fechamento do Campeonato Lajeano de Mountain Bike. Que legal. Meninas, muito obrigado então. Parabéns pelo trabalho de vocês, né? Mais uma vez o programa Web Esportes aí cobrindo, fazendo a cobertura, e vamos estar também provavelmente na sexta etapa fazendo o encerramento desse campeonato, né? Considerações finais então, Icon? Então, agradecendo a vocês também pela cobertura e pelo apoio a todos os envolvidos nessa etapa e na organização do campeonato. E obrigado aos participantes também pela adesão ao nosso evento. Eu faço minhas palavras da Consi, né? Agradecer o pessoal que veio prestigiar o nosso evento, porque tinha uma equipe de mais de 20 pessoas trabalhando na organização. Agradecer a eles também, que todo mundo tirou seu tempo para se dedicar a isso. E o resultado é a galera participando, é a galera correndo, a galera se divertindo. Então, seria isso. Só fechamento com chave de ouro. Muito bem, fizemos aí então a conclusão da quinta etapa do Campeonato Lajeano de Mountain Bike. Essa etapa que reuniu vários pilotos de várias cidades do nosso estado. É uma etapa maravilhosa. A chuva de ontem, como a gente ouviu aí, todos os pilotos falaram, até ajudou. Foi uma prova difícil, com várias subidas, descidas, muito barro, mas os pilotos aí encararam e fizeram deste dia um dia maravilhoso, tá certo? Então, para você que acompanha o nosso programa, não esqueça, nós temos todas as segundas-feiras, a partir das 21 horas, ao vivo, através do canal Imagem TV, o seu canal na internet. Acesse o site www.imagemtv.com.br, curta a nossa página no Facebook, que é a página Web Esportes, e acompanhe esta e muitas outras coberturas esportivas de Lages e também da nossa região. Tá certo? Um abraço, muito obrigado pela sua audiência e até um próximo evento diretamente do programa Web Esportes.